Olá, pessoal. Beleza, pessoal? Tudo bem com vocês? Gente, Vamos com a gente fazer tá agora tudo bem, graças a fogueirazinha pra Deus. gente assar o milhozinho. O milho já tá ali, ó. E agora a gente vai Assado. fazer a fogueira da gente, que é de tradição, que a gente todo ano sempre faz as fogueiras. São as 3 fogueiras, Santo Antônio, São João e São Pedro. Como o ano passado ninguém fez só uma remediação, né, pessoal? Mas esse ano a gente vai fazer, né? Né, Carlos? Vamos fazer, estamos fazendo. Nós vai fazer, aí o Carlos tá aqui, ó. Fazendo já a fogueira. Olha só. A gente foi ali, tirou uns paus que tinha lá. Pauzinho pra... Mas aqueles paus do chão seco já, porque não pode derrubar as árvores, né, gente? Que é a nossa respiração, né? Aí o Carlos foi lá e tirou Uma os fogueira que paus. vai dar pra gente comer o milhozinho, é grande. É, Mas- pequena, né? Pequeno. Então, aí a gente vai fazer a nossa fogueirinha. E comer o nosso milhozinho assado, que a gente adora comer o milhozinho assado, né, Carlos? É. Pode, vai lá. É, pode sim. O Carlos tá ali, ó, fazendo a fogueira. Tem aqui a fogueirazinha aqui. Esses gravetinhos fininhos é pra botar embaixo, né, filho? Pra poder pegar melhor, senão elas não pegam. Olha. É. Fazendo nossa fogueirinha. Olha, Carlos, as pontas é todas pra cá, os pés da madeira. As pontas pra lá. Não presta não. E o cara para fazer fogueira, ele é meio... Gente, desde eu pequenininha, desde os meus 6 anos, 6, 7 anos de idade, que a gente é acostumado a fazer fogueira. Sempre que meu pai ia fazer fogueira, aí a gente tava no pé fazendo fogueira, né? E aí, tá pensando, é? E a gente ficava no pé já para fazer a nossa fogueira, sempre, todo ano era assim, todo ano. Quando ia se aproximando no mês de junho, a gente já ficava morrendo de vontade já, que chegasse o dia da gente fazer as fogueiras. E aí eu nunca esqueci, de todo ano eu fazia a minha fogueirinha, todo ano, todo ano. Então, aí o pai fazia uma fogueira grande, e a gente, minhas irmãs, meus irmãos, a gente fazia umas fogueirinhas pequenininhas. Ele fazia a grande, aí o pai falava, agora vocês fazem a de vocês, que é para aprenderem. Aí a gente fazia a da gente. Só que meu pai colocava, ao invés dele colocar só aqueles 2 ferros que tá ali, a gente colocava, era pau mesmo, né? Não era assim esses ferros. Agora é que a gente vê todo colocar os ferros, né? Mas a gente gostava muito de fazer. Ó, o pessoal já estão fazendo zoada lá para baixo, já comemorando já as festas, olha lá. Botar fogo lá. Nossa, já tem gente que já botou fogo lá embaixo em fogueira. Oi? Já botou fogo ali. Já mesmo, oxi. Já botou pra tudo. Aqui não tá dando pra ver, um pouco de fumaceiro, ó. Lá na frente. Já colocaram fogo aqui na fogueira já em alguns lugares. E estão ouvindo. Olha só. E Miguel aqui, tava todo se balançando, Miguel dançando, né, Miguel? Né, Miguel? Oi? Oi, mostrando o carro. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Diga tudo bem. Fala tudo bem. Fala, tô brincando de carro hoje. Fala, tô brincando de carro. Né, Miguel? Oi? Quebrou, foi? Eita, e agora, Miguel? E agora, o que é que vai fazer? Oi? Uma corda? Não presta, Miguel. Depois a mamãe vai dar um jeito para arrumar aqui, ou então depois amanhã compra um para você. É, pode ser? Pode. Toma. É, mas brinca assim mesmo, né? É. Né? É, arruma outra depois, né? É sim. É. Uhum. É, compra outra, né? É. Isso. É, compra outro carro. Ele fala outra. Tudo dele ele tem que colocar o A. Ele não pronuncia a palavra O nem nada. É A. Oi?
O carro? Tá bom. Compra o quê? Compra outro? Compra outra. É sim, tem que comprar outro, né? Quebrou? Eita, agora acabou de quebrou mesmo. E agora? E agora? E agora quebrou o carro? Eita, agora. É. Eita. Vai consertar o carro, é? Vai consertar. Quebrou o carro. Eita, meu Deus. Ô, Miguel, o carro já não tá prestando mais, Miguel. Quebrou, não foi? Depois o papai compra outro, né? É. Olha só como já tá a fogueira enquanto a gente tá ali no bate-papo mais com o Miguel, né, Miguel? Oi? A fogueira tá bonita. É, tá bonita, não tá, Miguel, a fogueira da gente? Pra gente comer milho assado, né? É, pra gente comer um milhozinho assado, né? Oi? É. O quê? O milho? Cadê? Eita, Miguel quer mostrar o milho. Deixa eu mostrar aqui, gente, pra vocês o milho. Cadê, Miguel? Aqui, milho, ó. Aqui, ó. É. Eita, Miguel. É um saco do milho, né, Miguel? Isso aqui? É. Aqui, ó. Vou mostrar, né, Miguel? Aqui, ó, o milho, né, Miguel? É. Então, mostra aí. Mostra aí. Ó, milho pra comer, né, Miguel? É. É, milho pra comer, né, Miguel? Miguel adora comer milho assado, né, Miguel? Cozinhado também, né, Miguel? Eu guardar? Tá, eu guardo. É, mas não tá bom de comer ainda não, viu? Só quando assar, tá bom? Olha o milho, né, Miguel? Ah, Miguel. Quem comprou? Papai comprou o quê? Comprou foi? O milho foi? E foi? Ah, tá. Que bom, né, Miguel? Pega aí, outra. Agora vamos ver o Carlos aqui amarrando a fogueira. É, olha só. Aí, minha gente. Ele colocou aqui o arame. Fogueira aí. Colocou Bonito. o arame, Boa. olha só. E grande. Tem que amarrar com arame. Porque quando a madeira começa a pegar fogo, amarra aqui com ferrinho, ó. Ó. Aí ela não se solta, né, Carlos? Uhum. Agora, filha, essas fininhas vão colocar tudo aqui embaixo, né? Pra Fazer o fogo. fazer o fogo embaixo, né? Pauzinho fininho, né? E hoje, como tá só, vai pegar que é uma benção, né? Vai ficar bom de fogo hoje. Vai pegar. É? Miguel tá encafado com galo. Ah, Miguel, a galinha, olha só, olha a galinha, ó. É, ó. É, tá vendo? É. Vai comprar carro outra. Uma fogueira bonita, né? Ficou bonito, tá bem feitinha. Tá. É, depois papai compra outra. Não se aperreia não, rapaz. É. Tá perguntando se você vai comprar, Carlos. Compra, pai compra outro carro. Pai compra outro. Viu? Pai compra outro, né, filho? Depois papai compra outra, né, tadinho? Tá impressionado com o carro dele que quebrou. Quebrou o carro? Ai, quebrou o carro. Ele mostrando pro pai dele. Quebrou?
Ai, meu Deus, que dó desse carro, meu Jesus. Depois o pai compra outro. Oi, Quebrou carro. quebrou, pai. Depois o pai vai comprar outro. É, viu? Né? É. É. Quebrou, não foi? Tem nada não. Quebrou? Ah, meu Deus, que dó. Hoje vai ser o resto da tarde todinha e a noite falando no carro. Quebrou. É porque esse carro, gente, ele é uma caçamba. Ele tem até a caçamba dele lá para trás. Esse carrinho dele, O pai vai comprar ele é outro. grande. Ele cabe ele dentro sentado. Ele até montava dentro do carrinho. Aí eu acho que ele tá sentindo bastante mal desse carrinho dele que quebrou agora. Né, Miguel? Quebrou, meu Deus. Foi, depois compra outra, né? É assim. É. É o que, Miguel? Vai pegando fogo, vai botando. Hein, Miguel? É o carro do papai? Cadê o carro do papai? Eita, mesmo. Olha lá o carrinho velhinho do papai. Olha lá. Eita, Miguel. É mesmo, Miguel. Olha. Ixi. Oi? É, é. Tá terminando de fazer a fogueira, já tá deixando no ponto já de botar fogo lá para mais tarde já. Quebrou o carro? Tá certo, tá. Por amanhã compra outro, viu? É. Tá, isso aqui é para fazer o comprimento. É. Enquanto ela pega. Tá né? sequinho, não tá? O pauzinho, esses pauzinhos aí. Sequinho. Hoje foi um dia maravilhoso de sol, graças a Deus, meu Deus. Foi muito bom dia hoje. A fogueira tá Tarefa pronta. cumprida. tarefa A cumprida. fogueirinha tá pronta, A fogueira de gente. Santo Antônio já tá pronta. Daqui a pouco eu vou botar É, no fogo. Pra matar então, nós comer um milhozinho assado. então, eu vou mostrar aqui como tá Tchau. tão lindo, tão bonito para vocês hoje. Lá pro lado do mar tá uma maravilha de bonito. Olha só, gente, que lindo. Muito bonito mesmo. Tão cedo à tarde ainda já colocaram fogo ali na fogueira, não foi? Colocaram. Olha só. Olha que colocou, hein? Aí, Paraná. Deve ter sido mesmo, não foi? Olha. Colocou que tá A lua. a banana dele ali. Olha a lua, olha que lindo, olha. Vixe, coisa tão bonita. Olha que céu lindo, gente. Olha só, olha a lua. Um pouquinho meio tarde, olha. Olha o sol. Ao pôr do sol, se pôr do sol. Olha que coisa tão linda, pessoal. Gente, isso é muito lindo demais. Olha só, gente. Que lindo o sol se pôr, né? Tá quase se pondo, mas se pôs ainda não. Mas tá muito lindo lá em cima naquele cerrado. Olha só, pessoal, coisa tão linda, lindo, lindo. Eu adoro, eu amo ficar aqui assim, olhando essas paisagens, essas coisas da natureza, essas coisas tão perfeitas, né, que Deus criou. Olha só, gente, que lindo. Meu Deus. Tudo muito, muito bonito demais. Isso é uma coisa bem linda, bem maravilhosa. Olha, chegando ao sol aqui, olha. Coisa linda, gente. Olha só. Lá em frente, que matagal, que serrote bonito. As coisas tão perfeitas, tão lindas, né, gente? Olha só. Olha que sol tão maravilhoso, pessoal. Olha, lindo, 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 gente. Olha só. Que coisa tão linda, pessoal. Muito bonito, né, gente? Olá, pessoal, olha só. Já estou aqui acendendo a fogueira. Tem que acender assim de baixo, gente. Tem que ir pra cima. Ó. Deixar ela pegar mais, né? Olha só. Os pauzinhos tudo fininho. Ó, como ela tá embaixo. Aí daqui ela vai pegar fogo todinho, gente.
Né, pessoal? Agora eu vou descascar o milho para poder a gente comer assado. Pronto, gente. Agora eu tô aqui descascando o milho. E a fogueira ali queimando. O fogo tá aumentando já. Pra gente comer um milhozinho assado hoje. Se Deus quiser. Adoro comer um milhozinho assado na fogueira, viu? É muito bom. Uma delícia. Agora o carro foi lá embaixo. Foi buscar a Kátia, que ela vem pra cá pra ficar hoje à noite. Pra comer um milhozinho assado junto com a gente também. Né? Vai vir todo mundo pra cá, vai estar todo mundo hoje à noite, se Deus quiser, família reunida. Eita, pessoal, é muito bom essas datas quando completa assim, né? Eu acho muito boa. Tá ficando aqui o milho. O milho tá até bonzinho, tá até cheinho, não tá, onde? Olha só. Bom, gente, e eu vou ficando por aqui, senão o videozinho vai ficar muito comprido, né? E... Comprido não, gente, longo, esqueci. Para o vídeo não ficar muito longo, a gente vai terminando, vai ficando por aqui mesmo. Para vocês, abraços, beijos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal, fica com Deus.